Tamo junto. É isso aí. Olha a foto. A foto. Olha o som. Esse aí é o... Senhor Renato. É o bilhete só. Posso ir? Vem. Oi? Yeah. Reed. CJ, hello. I don't have money. A CD. Tira a foto. Mas já vira pra foto. Tá gravando, vai, cara. Vai, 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 tira a foto. Tira a foto. Só pegar. Tira a foto rapidão. Vai aqui. Valeu, CJ. Valeu. Grava eu. Putz, e agora? Próximo. I start playing. Why don't you shut me up? All right. Yeah. I try to play like you, man. It's a great nice album, man. Here you go, give me the camera. It's a great album. I took that photo myself. I'm double.